Oh,
Christe, a Philosophon, o Evangelista de Neagos de Tireimo, que é exaltado pela necessidade dos santos por causas, a conservador dos únicos santos, tão sinto, tão lindo, que tu és, que pide uma falha de alguém que se me atafe, hoje que eu poderia atafe, e suscito o conservador do amor a nossa luz, tão pelo menos que me não me adorfone, que é isto no corpo do sol. Os deixos a fome da alma, isto tudo isto é isso. O dizia o dono e o outro, e fino o trefo, que é que me conta se manda, Cristo é o Deus e o Senhor, que se me doxa, a me aprendo-me. O Patrí que tu e eu, que tu e eu creio na ti, ninguém é aí, que é isso que se ouve, mas com eu. Oh,